Paz seja convosco. Que bom poder cumprimentar você mais uma vez. Seja bem-vindo ao programa Encontro com a Vida. Todos os dias, bem cedinho, temos um encontro marcado para juntos estudarmos um pouquinho mais da Palavra de Deus. Estamos numa série sobre as parábolas de Jesus. Estamos quase chegando ao fim. Jesus contou cerca de 40 parábolas em seu ministério e aqui nós passamos no programa todas elas. Se você perdeu algum episódio, pode voltar no nosso canal no YouTube, Arilton Oliveira, e você pode assistir todas elas quantas vezes você desejar. Olá, seja muito bem-vindo ao nosso quadro Momento da Saúde aqui no programa Encontro com a Vida. Você é muito bem-vindo. Todos os dias preparamos aqui uma mesa para receber você, que é o nosso convidado especial. Esta semana estamos tendo a alegria de receber mais uma vez a doutora Márcia Regina Braga. Ela que é geriatra, clínica geral, com enfoque em medicina preventiva. Tudo bem, doutora Márcia? Tudo bem, pastor. Obrigado por sua disposição em estar conosco mais uma semana. Ontem ela falou um pouquinho para nós a respeito de doenças cardio e cerebrovasculares. E falou aí, né, que hoje muitas pessoas estão morrendo por causa dessas doenças, mas elas podem ser evitadas, no mínimo retardadas, né? E ficamos de ver agora essa semana pelo menos 4 conselhos práticos na prevenção dessas doenças. E hoje vamos começar com espiritualidade. Olha aí, o que a ciência pensa sobre a espiritualidade? A visão dela é parecida com a visão cristã da espiritualidade? Da espiritualidade? Não. Não, de fato não. A visão da ciência, o que é espiritualidade? É desenvolver maneiras de conexão com o sagrado. E esse sagrado... O sagrado vai depender, vai depender do credo de cada um, da forma como cada um vê, né? Como é a cosmovisão de cada um, né? Nós temos uma compreensão de que somos seres criados, somos criaturas, né? E assim sendo, é importantíssimo que a nossa conexão com o sagrado ela aconteça diretamente com o Criador. Com o qual, né, para o qual a gente tem acesso livre. Uhum. Né? Não tem intermediários ou não tem meio de caminho também. Ou seja, essa conexão, e de fato, se nós nos entendemos como necessitados da conexão com o Criador, porque é de lá que vem a fonte da vida e ele não nos criou e nos deixou para viver a vida de qualquer jeito e se virem, né? Ele nos criou e se compromete a cuidar da gente, a nos dirigir, a orientar o tempo que a gente desejar. E, de fato, a gente só consegue ser feliz realmente e sentir, nos sentir cumprindo o nosso propósito quando nós estamos conectados com o Criador. Essa confiança nos dá sensação de pertencimento. Essa confiança nos dá paz. Ainda que esteja tudo difícil, ainda que coisas muito graves estejam acontecendo na nossa vida, quando nós estamos conectados com o Criador, com Deus, nós conseguimos avançar. Ainda que a gente não enxergue nada, é o nosso GPS. Aí entra o elemento fé, né? Exato, também, né? Exato. E aí, o elemento fé, o elemento paz, o elemento coragem, tudo isso tem uma fonte. E hoje a ciência estuda essas condições e se percebe que nessa situação o ser humano tem níveis bem menores de adrenalina, cortisol, que são os hormônios do estresse. Do estresse. Os hormônios da reação de luta ou fuga, certo? Quando eu estou em reação de luta ou fuga, eu vou precisar em algum momento da reação de luta ou fuga? Preciso? Eu vou precisar para escalar um muro gigante se tiver um cachorro, um boi brabo atrás de mim, né? Um assaltante, se eu precisar acelerar rápido, porque alguma coisa está acontecendo, eu tenho que acelerar rápido. Então, a reação de luta ou fuga, Deus colocou dentro de nós essa reação, porque ela pode ser necessária em algum momento. Para preservar a vida, né? Exatamente. Mas quando isso se torna crônico, E isso, esse é o grande problema. Sem um risco real, né? Não, exatamente, né? Mas sim, os riscos estão aí, mas o risco crônico. Uhum. O risco de perder o emprego, o risco de ter pouco dinheiro e não conseguir chegar no final do mês, né? O risco, enfim, às vezes riscos que não são reais, mas são imaginários ou são coisas que nós colocamos na nossa cabeça, os problemas, enfim, né? E que Cristo tão bem falou. Esse é o grande antídoto contra o estresse. Por que vocês estão preocupados com o que vão comer? Por que vocês estão preocupados com o que vocês vão vestir? Olhem para os lírios, olhem para as aves do céu. Vocês acham que vocês vão perder sono e acrescentar um pouquinho de vida? Nenhum. Não se preocupem. Então, esse é o grande antídoto do estresse. É a paz, é a tranquilidade. Porque o contrário da paz é justamente cortisol lá em cima, adrenalina lá em cima, pressão mais alta, coração acelerado, isso causa, né? Uhum. Coração acelerado, pressão mais alta, enrijecimento das artérias, enfim, uma série de condições que vão culminar, certamente, com as doenças, né? Com a doença ateromatosa, com a formação de placa de gordura e as doenças isquêmicas mesmo, né? Tanto o infarto, quanto AVC, quanto infarto renal, enfim. Associado a isso, os maus hábitos de vida, né? A gente tem uma combinação ideal para uma bomba relógio. Uma bomba relógio, é doença. E aí tem muitos estudos que mostram que a oração, que a mesma oração intercessora, né? Tem um estudo mostrando que a oração intercessora ela faz diferença. Faz diferença. Na vida daquela pessoa que está recebendo a oração e quem sabe que está recebendo a oração. Interessante, né? Isso em ambiente hospitalar. Né? Então... E a oração, para nós, ela acalma o nosso cérebro, ela é um anti-inflamatório, como se jogasse água na fervura, vamos dizer, né? E por quê? Porque a gente se comunica com a fonte da vida. Então, a ciência hoje está mostrando aquilo que a Bíblia já diz há milênios, né? Ok. Você está vendo a importância da religião, né? Da religiosidade nesse caminho nosso? É por isso que todos os dias, bem cedinho, a gente está aqui com você para ajudar você na sua caminhada. Esse é o objetivo do nosso programa. E eu espero que o conhecimento bíblico, que as orações que você está recebendo, que as músicas que nós colocamos aqui no programa, possam todos contribuir para o seu crescimento espiritual, para a sua confiança em Deus, para a sua relação com Ele. Por isso, todos os dias, bem cedinho, a gente espera você aqui para esse momento especial de reflexão, para esta hora. Faça desse programa o seu encontro matinal com Deus. Vai fazer bem não só para a sua vida espiritual, mas para a sua vida física, tá bem? Por falar nisso, vamos então falar um pouquinho de oração agora com os nossos pastores. Muito obrigado, pastor Arilton. É sempre uma alegria muito grande ouvir o senhor, estar conosco aqui todos os dias. Esse povo gosta muito de você, tenho certeza. É uma alegria estar com vocês, pastor Joel aí com vocês, distrito de Biguaçu. Nós temos recebido todos os dias muitos e muitos pedidos através das nossas redes sociais. E temos procurado atender a esses pedidos e sempre feito aqui um momento especial de oração. É um prazer ter você conosco. Inclusive aqui alguns pedidos que eu quero ler para vocês aqui, alguns comentários interessantes que temos recebido. A irmã Cris, lá de Palhoça, ela pede pela situação lá do Oriente Médio da guerra. Quantas pessoas perderam seus familiares, perderam filhos, esposa, famílias inteiras. Não deixe de orar todos os dias para que a vontade de Deus possa penetrar as mentes e os corações para que haja paz. E aqui também está o Samuel Lira. Ele diz assim: bom dia, a paz do Senhor, que Deus nos abençoe a cada pedido conforme a sua divina vontade. Verdade, Lira, que a vontade de Deus possa ser feita na vida de cada um. A Maria Conceição Gonçalves, ela diz assim, boa noite, paz e saúde para todos os irmãos. Deus me abençoe na minha vida financeira para ajudar a obra de Deus. Olha só, irmã Maria, parabéns. Você pede a bênção de Deus pela vida financeira para que você também possa ajudar a obra de Deus. E também a Maria, aqui, a Amália Barbosa, ela diz assim: oremos todos pela paz no mundo. Ela também pede pela paz no mundo. A paz no mundo precisa reinar, ok? A paz no mundo precisa reinar. E aqui diz o Gilberto Miranda: amém, bom dia, que Deus abençoe a todos nós. E aí, Gilberto, você está conectado conosco aí? Bom dia, amém. A Marizete Maria diz assim: bom dia, louvado seja Deus, Pai, Filho e Deus Espírito Santo. Deus nos abençoe. E Ele quer nos abençoar, né, irmã Maria? Deus quer nos abençoar. E que Deus possa abençoar a todos. A Fátima diz assim: eu peço oração por meu neto Mateus. Tem 16 anos, é muito revoltado e muito rebelde. Não quer mais ir à escola. Por favor, me ajude em oração. Não pode acontecer isso, né, Fátima? Esse menino que está assim, não querendo ir para a escola, nós vamos pedir para esse timaço que nós temos aqui todos os dias, que eu sei que é um povo de oração. Você que está em casa, vai orar pela Fátima, tá ok? Vai orar pela Fátima para que Deus abençoe grandemente. Queridos, a oração, ela tem poder. A oração é abrir o coração a Deus como um amigo. É falar para Ele do que você sente. E nós, confiando no poder e na misericórdia de Deus, nós queremos orar nesta manhã, terça-feira. Antes da oração, eu quero ler para você o texto de Isaías, capítulo 41, o verso 8, que diz assim: mas tu, ó Israel, servo meu, tu, Jacó, a quem elegi, descendente de Abraão, meu amigo, tu a quem tomei das extremidades da terra e chamei dos seus cantos mais remotos, e a quem disse: tu és o meu servo, eu te escolhi e não te rejeitei. Olha que fantástico o verso 10. Não temas, porque eu sou contigo. Não te assombres, porque eu sou o teu Deus. Eu te fortaleço, eu te ajudo e te sustento com a minha destra fiel. Olha o que Deus promete fazer. Ele promete te ajudar, Ele promete te sustentar, Ele promete te levantar, te dar força com a sua destra fiel. Lembre-se, você é amigo de Deus. Nesse momento nós vamos interceder pelos pedidos que aqui foram feitos. Se puder, feche os seus olhos e vamos falar com Deus nesse momento. Pai querido que estás nos céus, Senhor dos exércitos, Príncipe da paz, o Senhor foi chamado de maneiras incríveis e carinhosas, como aquele que tudo pode, aquele que tudo sabe. O Senhor pode sondar o nosso coração. Visita esta pessoa na sua casa, na sua empresa, indo para o trabalho, ainda no carro, que essa pessoa possa sentir a paz de Deus no seu coração. Nós intercedemos em favor daquelas famílias que perderam seus entes queridos com essa situação tão difícil lá no Oriente Médio. Que o Senhor possa visitar aquela família em necessidade, em luto, em dor. Nós oramos pelos nossos ouvintes, nós oramos por aqueles que nos assistem e aqueles que hoje também não puderam estar conectados conosco. Que o teu poder, a manifestação da vontade de Deus seja evidente nessa vida. É o que eu peço, não porque temos algum merecimento, mas o fazemos em nome de Cristo Jesus, que deu sua preciosa vida na cruz do Calvário. Amém. Estamos agora de volta para o momento do estudo da Bíblia. Vamos estudar hoje mais uma parábola contada por Jesus. Hoje vamos aprender sobre a parábola do espírito imundo. Olha que interessante. Você sabia que Jesus, ao longo de seu ministério, expulsou vários espíritos imundos? E a Bíblia até ensina que existe um dom espiritual para lidar com essa questão, que é o dom do exorcismo. É o que o apóstolo Paulo ensina. Hoje Jesus contou uma parábola e vamos revê-la, né? Jesus contou uma parábola e hoje vamos revê-la a respeito então desse espírito imundo, como que ele atua, e você vai entender melhor esse assunto. Eu quero aproveitar e oferecer para você mais uma vez o nosso guia de estudo e ensinos de Jesus. Aqui no programa, todas as sextas-feiras, estamos estudando esse guia. Esse guia aqui é um presente que nós temos para você que mora no estado de Santa Catarina. Você pode solicitá-lo através do nosso site, ensinosdejesus.tv, ou então através do nosso WhatsApp, que é o 48 3281 3075. Repetindo, 48 3281 3075. Agora, todos os domingos eu quero convidar você para estar com a gente na Igreja Adventista da Beira-Mar, São José. Eu estou lá todos os domingos às 8 da noite estudando esse curso bíblico e você é o meu convidado. Nossa igreja fica na rua Joaquim Vaz, 1506, no bairro Praia Comprida. Temos lá um amplo estacionamento para receber você, bem como a sua família. Rua Joaquim Vaz, 1506. Tá ok? Um outro detalhe, todos os sábados às 9 da manhã, nós estamos estudando esse mesmo tema no Espaço Novo Tempo, perto de você. Se você quiser saber onde encontrar um, ao longo do programa, eu vou colocar vários endereços de nossos espaços. Você escolhe o mais perto da sua casa e vem adorar a Deus conosco. Todo sábado, 9 da manhã, a gente tem aí um encontro marcado. Pega a sua Bíblia agora, vamos então para o tema de hoje. Hoje vamos estudar sobre mais uma parábola contada por Jesus, a parábola do espírito imundo, Mateus capítulo 12. Mas antes de abrirmos o livro sagrado, como é o nosso hábito aqui, a gente gosta sempre de orar. Quero convidar você a orar comigo, pedindo a bênção do Senhor para o estudo que teremos agora. Ora comigo? Bondoso Deus e Pai, louvado e exaltado seja o teu santo nome. Obrigado pela oportunidade de estarmos reunidos mais uma vez para estudarmos o teu livro sagrado. Toda vez que abrimos esse livro, ouvimos a tua voz nos falando. Queremos ouvi-la mais uma vez agora. Por isso queremos convidar o Deus e o Espírito Santo para estar conosco, iluminando nossa mente, para que nós entendamos o teu recado, a tua mensagem. E que, pela graça que o Senhor nos oferece, possamos viver tudo que a tua palavra nos ensina. Pedimos isso em nome de Jesus. Amém. Pois bem, já pegou a sua Bíblia? A minha já está aqui marcada. Nós iremos hoje então para o Evangelho de Mateus, no capítulo 12. E eu queria ler com você os versos 43 a 45. Jesus ensinou assim: quando o espírito imundo sai do homem, anda por lugares áridos procurando repouso, porém não encontra. Por isso diz: voltarei para minha casa, de onde saí. E tendo voltado, a encontra vazia, varrida e ornamentada. Então vai e leva consigo outros 7 espíritos, piores do que ele, e entrando habitam ali. E o último estado daquele homem torna-se pior do que o primeiro. Assim também acontecerá com essa geração perversa. Por detrás de cada parábola contada por Jesus, há lições preciosas. O mesmo acontece aqui, nessa história contada por Jesus em Mateus capítulo 12. Você entendeu qual o ensino fundamental desta parábola? Jesus está falando sobre espíritos imundos que saem do homem. Bom, Jesus, ao longo do seu ministério, enfrentou vários casos de possessões demoníacas. Demônios tentando tomar conta da vida das pessoas. Talvez você já viu por aí algum programa de televisão, né, onde as pessoas aparecem ali endemoniadas e ali existem líderes religiosos exorcizando. Bom, pode ter alguma coisa de verdade em algumas circunstâncias? Aí pode, mas tem muita coisa que eu não entendo. Eu vou explicar para você por que eu não entendo. Outro dia mesmo, eu estava assistindo um programa deste na TV. E ali, de repente, entrou uma pessoa endemoniada para ser ali expulsa ou ser liberta. Só que ela entrou maquiada, com um microfone de lapela, como esse que eu estou usando, para que a sua voz fosse bem ouvida. E eu fiquei pensando comigo, como é que funciona isso? Porque programa de TV tem hora para começar e para terminar. Como é que eles sabiam que aquela pessoa estaria ali endemoniada naquele momento? Como é que eles maquiaram uma pessoa endemoniada, microfonaram, para que depois ela então pudesse participar de um programa? Eu não consigo entender isso. Será que há a possibilidade de você agendar um demônio para tal dia, tal horário, participar de um programa de TV? São coisas que eu não entendo. Mas eu queria que você entendesse hoje o que a palavra de Deus ensina sobre esse assunto. O primeiro ponto é que o espírito nunca vai conseguir tomar conta da vida de alguém que não seja fraco espiritualmente e mentalmente. Esse é um ponto especial. Sabe, o diabo ele pode se apossar da mente de alguém quando alguém permite que isso aconteça, quando alguém é fraco mentalmente e dá lugar para isso. E quando também é fraco espiritualmente. E há dois tipos, pelo menos, de endemoniados. Há pessoas que o diabo usa ali o corpo, usa a voz, mas há outras pessoas que o diabo não usa o corpo, não usa a voz, mas são pessoas dirigidas pelo próprio Satanás. São pessoas que aceitam as sugestões, as intuições de Satanás e suas vidas são dirigidas aí pelo mal, pelo diabo. Ambos os casos de possessões são muito perigosos. E é claro que só o poder de Cristo pode libertar tal pessoa dessa opressão satânica. No ministério de Cristo foram vistos vários casos porque ali estava o Filho de Deus. Ele era uma ameaça ao reino de Satanás. Ele viera. E é claro que a sua vinda, a sua encarnação a esse mundo levantou toda a oposição do inferno, né? Dos demônios. E eles se mobilizaram para destruir o Filho de Deus, para levá-lo ao pecado, para trazer a ele miséria e sofrimento. É por isso que você via tantos casos de possessões demoníacas ao longo do ministério de Jesus, porque era uma batalha crucial que estava acontecendo entre o bem e o mal, o reino de Deus e o reino das trevas. E Cristo quis deixar esse assunto bem claro para todos nós. E nesses textos, ele falou a respeito da estratégia de Satanás. Qual é o contexto? Se você pegar aqui, nesse mesmo capítulo 12, e estudar um pouquinho antes, você vai perceber que Jesus também estava falando aqui nos versos 31, 32... a respeito do pecado contra o Espírito Santo. Então Jesus está falando imediatamente antes dessa parábola do pecado contra o Espírito Santo. E o que é o pecado contra o Espírito Santo? É você resistir à voz do Espírito de tal maneira que você não mais ouça o Espírito Santo. É como você ficar insistindo num pecado conhecido. E toda vez que você peca, é claro, o Espírito Santo é o agente regenerador, é ele quem nos convence do pecado, da justiça e do juízo. O Espírito Santo vem para nos ajudar a entender que estamos em pecado, que carecemos de Cristo, carecemos de arrependimento, perdão. Então é o Espírito quem opera em nós o arrependimento. Mas se eu peco e eu não reconheço esse pecado, ou eu quero continuar no pecado e não dou ouvidos à voz do Espírito, cada vez que eu me nego a ouvir a voz dele, mais fraca torna-se sua voz em minha vida. E se eu insistir no pecado, pode chegar ao ponto de eu cometer o pecado contra o Espírito Santo, ou seja, de eu não mais ouvir sua voz. E se eu não mais ouço a voz do Espírito, eu não posso mais me arrepender. E se não há arrependimento, também não há mais perdão. É por isso que existe na Bíblia o pecado contra o Espírito Santo. E aqui em Mateus 12, 31 e 32, é isso que Jesus está ensinando. Aquele que blasfemar contra o Filho, isso será perdoado. Mas quem blasfemar contra o Espírito, isso não será perdoado. Ou seja, esse é o pecado contra o Espírito Santo. A Bíblia até falou em personagens que já cometeram esse pecado. Lembra de Judas? Judas cometeu esse pecado. Lembra de Saúl no Antigo Testamento? Ele também cometeu esse pecado. se afastou de Deus, pecou contra o Espírito Santo, deixou de ouvir a voz dele. Então o caso dessa parábola agora, que vem imediato a esse ensino, está falando a respeito de uma pessoa que, uma vez possessa, foi liberta. Só que ela não tomou todos os cuidados necessários para que o diabo não voltasse para sua casa. E quais deveriam ser os cuidados necessários? O apóstolo Paulo, em Colossenses 3, 1 e 2, ele falou sobre como deve ser a nossa vida em Cristo. Ele diz assim: portanto, se fostes ressuscitados juntamente com Cristo, buscai as coisas lá do alto, onde Cristo vive, assentado à direita de Deus. Pensai nas coisas lá do alto e não nas que são aqui da terra. Então, com essa palavra, Paulo está dizendo: você que foi ressuscitado com Cristo, e veja, nós no batismo somos sepultados e ressuscitados com Jesus. Aliás, este é o simbolismo do batismo, né? Quando nós somos mergulhados nas águas, nós estamos morrendo para o pecado. Quando nós saímos, emergimos da água, nós estamos ressuscitando por uma nova vida. Então Paulo está dizendo: se vocês foram ressuscitados com Cristo, se vocês o aceitaram como Salvador e passaram pelo batismo, vocês têm agora que pensar nas coisas lá do alto. A nossa mente tem que se fixar nas coisas do céu, nas coisas espirituais e não nas que são aqui da terra. Agora, pode acontecer de uma pessoa que passou pelo novo nascimento, foi batizada, foi liberta das garras de Satanás, pode ser que uma pessoa dessa não dê atenção às questões espirituais e finalmente se enfraqueça na fé, volte à vida de pecado e abra ali uma oportunidade para que o diabo volte a dominar sua vida. É sobre isso que a parábola está falando. Quando Jesus falou aqui a respeito da casa, esta casa aqui é o nosso corpo. Eu vou ler novamente a parábola e veja se não faz sentido. Eu estou em Mateus 12, 43 a 45. Quando o espírito imundo sai do homem, ok? Anda por lugares áridos procurando repouso, porém não encontra. Porém diz: voltarei para a minha casa de onde saí. Então veja que a palavra casa e a palavra homem, ela está sendo usada aqui de forma intercambiável. Então, o homem é a casa, ou do Espírito Santo, ou do espírito do maligno. Jesus não falou que ninguém pode servir a dois senhores? Não é verdade isso? Então, nosso corpo, ele é templo do Espírito Santo. O Espírito Santo deveria habitar nele. Mas se o Espírito não habita, é o diabo que vai tentar habitar. Então, o diabo que foi vencido em algum momento e foi expulso do corpo, se a pessoa não fizer os devidos cuidados, ele pode querer voltar. É o que ele está dizendo aqui, esse demônio, né? Está dizendo que voltarei para a minha casa de onde saí. Verso 44, e voltando, ou voltado, a encontra vazia, varrida e ornamentada. O corpo vazio. Esse vazio aqui fala que Jesus não estava nele, que por descuido a pessoa se afastou de Deus mais uma vez. A casa estava vazia. É verdade que estava ornamentada, mas estava vazia. Então, disse Jesus, vai, o espírito imundo, né? Leva consigo outros 7 espíritos pior do que ele, entrando habitam ali. E o último estado desse homem torna-se pior do que o primeiro. Então, ele foi liberto, o espírito imundo foi expulso, mas agora quando o espírito volta, a casa está vazia, ornamentada. Você vai perceber que aqui mesmo, nesse Evangelho de Mateus, você tem um momento anterior em que Jesus expulsa o demônio de um homem. E é provável que esse homem que fora liberto pelo poder de Jesus estivesse ali ouvindo esse ensinamento. E Jesus falava também para ele, que havia sido liberto, mas que se ele não cuidasse, o espírito imundo poderia voltar para ele, poderia voltar para casa. E já que a casa estava vazia, traria ainda 7 espíritos pior do que ele para tomar conta dessa casa. Então era para esse homem também uma advertência. E é claro que é uma advertência para todos nós. A minha casa não pode estar vazia. O meu coração não pode estar vazio. Cristo deve nele habitar. Pois aonde Cristo habita, o diabo não pode se insinuar. O diabo não pode se aproximar. Agora, se eu deixo a minha casa vazia, meu coração vazio, minha mente vazia, eu fico susceptível às tentações de Satanás, aos ataques do maligno. E o estado desta casa ficará pior do que antes, porque agora o diabo sabe que ela está vazia. Foi expulso, mas ela continua vazia. Ele pode voltar, esse inquilino indesejável. E ele agora volta e traz consigo mais 7 espíritos. Você percebe o que Jesus está ensinando nessa parábola? Ele está falando claramente a respeito da habitação no coração do ser humano. E eu volto ao que Jesus ensinou. Ninguém pode servir a 2 senhores. Se ama um, terá que odiar o outro. Então, o nosso coração não pode ser dividido. Porque se ele for dividido, o diabo vai ter sucesso. O diabo vai conquistar. Vai trazer demônios para habitar nele. Pode ser que eu esteja falando para alguém agora que tem sido muito atormentado por tentações na vida. É provável que os espíritos malignos estejam querendo tomar o controle da sua vida, dirigir a sua casa. Só há uma forma de resistir a essas tentações, e é pelo poder de Cristo. Mas quando você não se submete à autoridade de Cristo, você fica susceptível às tentações do maligno. Então eu não posso dar espaço para Satanás. E como que a gente fecha a porta de vez para Satanás? Cuidando com as entradas da alma. Pastor, o que são as entradas da alma? Bom, são os sentidos. Aquilo que você vê, aquilo que você ouve, o que você conversa, o que você come, o que você toca. Você tem que cuidar com as entradas da alma. E você já percebeu que o diabo está usando de todos os recursos, de todas as formas, para se insinuar para todas as pessoas? Para disseminar suas ideias, suas filosofias, seus planos. Ele faz isso através da música. Olhe quantas músicas nós temos hoje que falam de promiscuidade, de violência, de pecado. Ele se insinua através de filmes, de séries, de desenhos, de literaturas. De todas as maneiras o diabo está se insinuando, tentando levar as pessoas ao pecado. É por isso que eu preciso guardar as entradas da alma. Eu tenho que vigiar aquilo que eu assisto. Eu tenho que ser seletivo naquilo que eu ouço. Eu tenho que ter o máximo cuidado naquilo que eu leio. Por quê? Porque aos poucos ele vai colocando na mente das pessoas o que ele quer colocar. Então a advertência de Cristo hoje serve para mim e para você. Nós temos que cuidar, porque uma vez nossa vida entregue a Jesus Cristo, se não deixarmos Ele no controle, mas se deixarmos a casa vazia, esse espírito que um dia foi expulso, foi embora, quando Cristo chegou, se Jesus não permanecer, ele poderá voltar e se encontrar a casa vazia, o nosso estado será pior do que o anterior. E só existe uma forma de você resistir a essa influência, essa tentativa de habitação de Satanás. É se agarrando a Cristo e não deixando que as entradas da sua alma sejam contaminadas. Talvez eu esteja falando para alguém agora que tem grandes dificuldades de lidar com isso, com o que você assiste na TV, nos canais pagos, na internet, em sites que você não deveria visitar. É o diabo tentando levar você à destruição. Você tem que se afastar dessas coisas. Você tem que se colocar numa posição onde Cristo cuide de você e da sua vida. Você não pode ceder para as forças do mal. E isso tudo passa por uma decisão séria de fechar a porta para o inimigo e render-se completamente ao Senhor Jesus. Em realidade, esta é a nossa grande necessidade, nos entregarmos completamente a Cristo e resistirmos ao mal. A palavra de Deus nos promete: resistir ao diabo e ele fugirá de vós. Cristo vai ajudar você em cada passo que você der. Você precisa apenas tomar a decisão de ser leal a ele e de pedir que ele cuide de você e da sua vida. Eu queria orar por você hoje, para que isso acontecesse. Vamos orar? Pai querido, hoje de forma especial, eu quero orar por esse amigo, por essa amiga, que uma vez experimentou o poder de Cristo em sua vida, mas tem percebido que a casa tem estado vazia e tem sido ameaçado pelas forças do mal. Talvez, Senhor Deus, eles estejam nesse momento passando por várias provas, sendo tentado de todas as formas. E nós queremos colocar todos eles diante do Senhor agora, para que a Tua bênção possa alcançá-los, para que eles alcancem a vitória, para a honra e glória do Teu santo nome. Fica, Pai, com todos nós nesse dia e nos prepara para a Tua breve volta. Oramos em nome de Jesus. Amém.